Oi pessoal, então hoje nós vamos ensinar a fazer brigadeiro mole no micro-ondas. É muito fácil e os ingredientes são uma lata de leite condensado, uma colher de margarina, 3 colheres de Nescau e uma lata de creme de leite. Então a gente vai colocar uma lata de leite condensado. Uma colher de margarina, e 3 colheres de Nescau. Duas, três. Agora a gente vai mexer. Agora a gente vai colocar 1 minuto no micro-ondas. A gente deixou no micro-ondas por 1 minuto e ficou assim. Agora você mexe bem. Agora a gente leva para o micro-ondas por mais 2 minutos. Colocou no micro-ondas por 2 minutos. Agora a gente vai mexer bem e colocar por 4 minutos. Agora a gente vai colocar no micro-ondas por 4 minutos. Está fervendo e agora a gente vai mexer bem. Olha que legal tá ficando. Agora a gente vai pôr o creme de leite. Olha como que tá ficando. Tá bem molinho. Agora a gente vai pôr. Agora sim, é hora de comer. 1, 2, 3 e... que delícia. Compensa fazer em casa. Se você gostou, dá like, se inscreva no canal. Tchau, até o próximo vídeo. Tchau.